Meu filho, cuidado. Cuidado. Oi minha gente, tudo bem? Tá começando mais um vídeo aqui no canal, eu me chamo Letícia Santos e esse é o meu canal. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vim aqui pra roça onde a gente trabalha gravar pra vocês, porque vocês me pediram vídeo aqui novamente. Eu gravei um vídeo já aqui mostrando o trabalho do Iris e vocês gostam muito desse tipo de vídeo aqui na roça. E deixa eu contar pra vocês, fiz o almocinho lá em casa, a gente almoçou, fiz o arrozinho frango, tinha feijão, saladinha. E o Francisco tá na casa da minha mãe. Minha mãe mora aqui numa fazenda perto aqui de onde ele trabalha. E na hora que eu falei pra ela que eu tava vindo pra cá, ela falou assim: ah, deixa o Francisco aqui comigo, passar a tarde aqui comigo, porque o esposo dela tava trabalhando. Aí eu fui, arrumei a mochilinha dele, tudo, comprei um lanchinho. Eu fiz até um mini videozinho pra colocar pra vocês, que eu gravei lá pro Instagram. Arrumei tudo direitinho, as coisinhas dele, levei lá pra casa dela e ele tá lá.
Inclusive, ela até me mandou agora uma foto dele lá, deitado, curtindo, aproveitando. E vou gravar pra vocês aqui a nossa tarde, né, aqui na fazenda. Lugares muito bonitos, muita paisagem, muita coisa linda aqui. Já deixa aquele like, curte, comenta, compartilha. Se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Bora pro vídeo. Gente, eu tava procurando aqui um pé de ipê pra mostrar pra vocês. Bom, aqui não tem pé de ipê não, né? Aqui tem pé de ipê? Oi? Aqui tem um pé de ipê? É longe? Tô procurando. Tem um pé de ipê. Não tem cor mais. Já acabou? Acabou. Alô, gente. Mas tem uns que ainda tem. Gente, eu explico porque pra quem não conhece ipê, deve a gente não conhece porque eu não conhecia. Ipê é uma árvore que é só dar folhas na época da seca, não é? É uma árvore feia. É uma árvore feia que você vê ela assim, um galho seco, velho, mas quando chega na época da seca, que é uma época que todas as árvores ficam assim, ó, seca, seca, é a época que ela dá fruto. Flor. Não, mas sabe o que eu lembrei? Isso é motivacional. Eu vi um vídeo motivacional usando o IP e eu fui levar isso. Mas é isso, gente. Ela dá flores, né? Só que dizer fruto porque ela brota numa época que ninguém espera, né? Que é a época que fica seca. Eu queria achar um pra mostrar pra vocês. Ela fica... Mas tem ela feinha ali, eu vou mostrar ela feinha. Aí eu vou achar uma dela cheia de flores pra mostrar pra vocês também. Eu preciso entender, né? Quê? Abre a porteira lá e são essas duas vacas. Vaca não, amor, búfala. Vaca búfala. Quem aí assistia meus vídeos antes sabe que eu nunca ia fazer isso que eu tô fazendo agora, né, gente? Eu morria de medo. Ainda tem, né? Não vou mentir. Ixi, tá difícil abrir o celular na mão. Mas eu queria gravar pra vocês. Peraí. Como é o nome delas? Ah, ela já vai sozinha, olha isso aqui, ó. Tchau. Boa, fala. Essas daqui é que eles já tirou o leite, aí elas ficam aqui. Nesse lado de cá. Eu acho lindo a vista que eu já falei pra vocês, né? Eu acho muito lindo aqui, ó. Tá na época da seca, né? Então por isso que tá assim. Gente, não dá uma chuvinha. Uma chuva. Aqui, ó. Pra deixar tudo verdinho. Como é que eu vou colocar a mão pra pegar você? Não sei, olha os bezerrinhos delas aqui, ó. Ah? Os bezerrinhos delas aqui. Sabe o quê? Esse cara tá com a máscara, mascarada? Tem que ver o nome pra ela, né? Lavareda.
Isso é, o que que elas ficam assim? É da lama? Como? Se seca assim em cima delas, é, né? É, é barro. Barro. É bosta mesmo. Não é bosta, não. É barro. Olha que bonitinha. Essa bezerra da minha barca, tadinha, viola. Aqui. Abrir essa? Essa daqui pode abrir? Não, essa aqui tinha esperado de mamar. Ah, tem que esperar de mamar. Essa aqui já tinha mamado, porque tem um tempo que está mamando. Tira. Olha, o que é essa aqui é diferente, engraçadinha? Ela é muito engraçadinha, aham. Uhum. Não, o jeitinho dela, assim, os olhos dela parece que é mais afastado. Fica. E a cor dela? Acho que mudou. Pois é. Ela vai passar? Fica. Gente, elas têm medo, ó. Quando eu tava ali, ela não passou de jeito nenhum. Eu sei lá. Gente, isso quer contar uma história. Que essa bezerrinha aqui, ó. Essa aqui, gordinha. É, o Hidra gosta de montar nele. O Hidra gosta de montar nela. Eu falei, muta, Hidra, eu não queria montar nada. Falei, muta, quanto mais corre, mais gostoso é. E eu montou nela. E eu peguei o pauzinho. Cutuquei. Ela correu. E freio no meio, depois de ponta. Caiu de ponta na porqueira. Ela levantou, ai, meu joelho. Tá, isso é bonito, isso é fácil com seu irmão. Que vem te ajudar aqui. É top. Gente, os meninos da roça antigamente ficavam tudo montando nos bezerrinhos. Os bezerrinhos correr com eles, criança, né, gente? Pelo amor de Deus. Normal. Não é adulto, não. Normal. O nome dela é Normal. Por quê? Porque ele é super criativo. Por que é normal? Eu sou até tudo atrapalhado, eu não fico normal. Tá muito normal, né? Ele está quase acabando, gente, tirar leite. Não tava gravando muito pra vocês, porque eu tava ajudando ele. E aqui não tem ringue pra mim apoiar meu celular. Eu esqueci de trazer o meu. Aí eu tava colocando uma ração pra ele de cá, sabe? Aí eu queria ter gravado, mas eu não trouxe, eu esqueci meu ringue. E aqui não tem apoio, ó, pra colocar. Eu tenho medo de colocar o celular e cair. E as vaquinhas, gente. Olha como é que tá a lata do leite, ó. Quase cheia. Ó. E aquele bezerrinho ali, ele é muito bonitinho. Um tempão ele tá lá numa folga. Olha só. Olha isso. É, eu tô falando de você mesmo. Só deitado, relaxando de boa. Oi? Tá nervosa? Oi, já vem pra cá. Tô nervosa. Oh, meu Deus, tirando leite das vacas pensando em bife. Ô, oh, vida boa. Você tem uma vida boa aqui, hein? Olha isso. Eu gravando aqui pra vocês, gente, eu me deparei com essa cena aqui, ó. Mamando, ó. Que coisa linda. Ela só não quer deixar.
ligou a ordem, agora dá pra vocês escutar o barulho da natureza. Mô, eu falando que dá pra eles escutar o barulho da natureza que desligou a ordenha. Aí você derrubando os baldes aí. Derrubando tudo. Esse aqui é o boi, gente, ó. Ele tá aqui pra comer. Boizão. Ó, o carro do leite. Ó, o carro do leite. O Willis agora veio tratar dos porcos. Só que é do outro lado. Já mostrei pra vocês uns que tem ali. Esse daqui é outro. Ó lá, os bezerrinhos passando lá do outro lado. Ó lá, meu, que bonitinho. Tudo em fileirinha. Eles vai, passa um pouquinho e me desce. Eles em cima do negócio pra comer? Não, eles gostam de fazer bagunça. Gente, eles bebem gemendo, é isso. Respira fundo, não dá? Tanta fome. Vamos, amorzinho. Fazer os queijitos. Aqui, ó. A gente tá levando soro pra... os porquinhos do outro lado agora. Ai. Meu braço. Pesado, hein? Pesado, hein, a minha mão? Eita. Daqui não tem que a diarreia braba, não. Porque já acostumou a comer muito. Porque o porco tá daquele jeito, é porque... eu não era acostumado a comer desse tanto, entendeu? Uhum. Tá na trouxinha pra cá e tá tratando. A massa não conseguiu ver. É a massa. Terminou de fazer os queijos, tá só virando, colocando ali na bancada. Agora de tarde deu quantos, mãe? 11. Quantos? 11. 11 de tarde e cedo? Cedeu 3, 6, 9, 12, 25. 25 de manhã, bastante, né? Já chegamos em casa, Francisco tomou banho, tá dormindo, o Willis tomou banho também, tá ali no quintal arrumando umas coisas. Eu tava aqui arrumando a sala, ó, já tá arrumadinha. E eu vou deixar meu cabelo assim, ó. Meu cabelo tá bagunçado porque eu tava arrumando a casa, vou arrumar a cozinha. E vocês ficam falando que eu fico toda hora pegando no cabelo, vocês ficam reclamando, gente. Mas não é porque eu quero, é uma coisa que vem, tipo assim, vocês não têm mania de alguma coisa não que vocês não conseguem controlar? Eu tento controlar. Tô falando com vocês aqui, ó, uma mão no celular, eu só sei falar assim, ó, gesticulando, fazendo, né, vocês sabem que eu sei falar assim. E às vezes eu tô aqui conversando, aí eu vou e faço assim. Aí eu tô aqui conversando, aí eu faço assim. Assim, não é porque eu quero. Tipo assim, você tem que entender isso. Porque o povo fica comentando no meu vídeo como se fosse uma coisa que eu ficasse fazendo porque eu quero fazer. Não é porque eu quero fazer, gente. E eu acho que isso é uma coisa que não atrapalha vocês ficarem assistindo o vídeo, pra vocês comentar tanto assim, não. Entendeu? Vão focar no vídeo, nas coisas boas que tem no vídeo. Ai, gente, mas enfim, aí eu tô aqui, ó. Eu tava com vontade de pegar no cabelo. Mas enfim, finalizar esse vídeo pra vocês. Eu estou aqui na minha cozinha. Aqui contém spoilers do próximo vídeo que envolve a cozinha. Gente, não vou dar spoiler pra vocês não, porque se eu der spoiler de alguma coisa, vocês já vão saber o que que é. Mas acompanhe o próximo vídeo, tá? Que eu vou gravar pra vocês. Minha mão tá assim, porque eu fui fazer uma massinha de modelar pro Francisco com farinha de trigo. Quem já fez aí na casa de vocês pras crianças, massinha de modelar com farinha de trigo. Ó, vou dar um jeito aqui, ó, nesse cabelo, vou tomar um banho, né, que eu só terminar aqui agora, falta só passar o pano, ó, tá até aqui, ó. Falta só passar o pano na cozinha, mas eu vou finalizar o vídeo pra vocês, editar e já colocar pra carregar, tá? Mas muito obrigada por assistir o vídeo até aqui e meu óculos, galera, gente, ó, porque eu tava limpando ali a sala e ele acabou que ficou embaçado. Aí eu tirei pra mim limpar ele.
limpar direitinho. Obrigada, gente, por assistir o vídeo até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vocês esperem muito vídeo lá na roça. Sempre que eu puder estar indo lá gravar pra vocês, eu vou, a rotina do Willis. Se vocês quiserem ver algo diferente, tá? É só vocês comentarem aqui no vídeo, porque como a gente mora na cidade agora, né, pra me produzir esse tipo de conteúdo pra vocês, a gente tem que ir lá no trabalho do Willis ou visitar alguém da nossa família que mora na roça pra gravar pra vocês. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!